acabou. Uma coisa eu lhe digo nessa hora, que a última palavra é do Senhor. Se você se ajoelhar e não consegue mais orar, pensa que seus inimigos triunfarão. Mas uma coisa eu quero lhe falar: a glória da segunda casa será maior que a da primeira. A vitória está garantida, essa promessa é verdadeira. Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Tome posse da sua bênção hoje aqui. A glória da segunda casa será maior que a da primeira. A vitória está garantida, essa promessa é verdadeira. Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Tome posse da sua bênção hoje aqui. Vida, o teu Deus nunca mudou. O que promete, ele cumpre e não falha. Não duvides do Senhor. Deus é Deus. Receba agora.